É possível que haja um flerte do ensino em saúde com a desumanização e ignorar-se o paciente? É possível em qual sentido? Na hora que você pensa em uma pessoa ideal, uma pessoa que deveria ser de uma determinada forma. Isso vale tanto para um estudante quanto para um paciente. Então, eu aprendi a trabalhar com uma pessoa, no caso, pensando no paciente, como eu estudei nos livros, como eu aprendi nos slides. E na hora que eu vejo uma pessoa real, eu vejo que ela é muito diferente do que estava nos livros. Isso gera uma raiva inconsciente até da pessoa. Eu falo, poxa, mas o meu paciente não deveria sentir desse jeito. Ele não deveria reagir desse jeito que ele está reagindo, que ele está sentindo. Ele deveria ser do jeito que eu aprendi na sala de aula. Ele deveria ser do jeito que eu treinei na minha faculdade. E aí você inconscientemente pode estar contribuindo com um poder de culpas e de truculência com o paciente que são antítese do cuidado. E isso vale também para o estudante, aquele estudante que não traz os materiais que o professor exigiu. Ou não faz exatamente da forma como o professor faria, eles não são premiados. Eles são, na verdade, castigados. Então a gente está adestrando profissionais de saúde, a gente corre esse risco, na verdade, de estar adestrando profissionais de saúde e pacientes a serem ovelhinhas que a gente gostaria que eles fossem. Enquanto que o caminho deveria ser totalmente outro. O caminho deveria ser entender as pessoas em suas diversidades, como eu já falei, e trabalhar com elas. O que é muito mais difícil. O fácil é padronizar. O difícil é individualizar.